A gente vive uma porcaria de um sistema, de uma sociedade que parece que quanto mais dinheiro você tem, mais vício você tem. Augusto, me respeita aqui no trabalho, hein? Ai, bora tomar uma. Sua mulher tá boa pra caramba. Você viu os caras no restaurante onde eu entro pra ela? Se não fosse tua mulher, ó, eu ia jogar uma letra ali, hein? Ah, pelo amor de Deus. O que tá acontecendo com os homens? Hein, Mário? Me diz? Só quer saber de cerveja, de futebol, de churrasco, carne boa de verdade, ninguém quer comer. Santi, me deixa fazer na cama de novo. Por favor. Olha, a mulher faz um perigo, hein? É um perigo. Tô te dizendo. Oi. Oi, meu amor. Olha, eu, desculpa, eu... Se você não come, alguém vai comer. E muito colecionador de olho nessa peça. A gente tenta andar na linha, mas parece que tem uma porcaria de uma força puxando a gente pra baixo, sabe? Tragando a gente pro erro, pra negatividade. Eu não sei o que que é. Nesse mundo não tem nada que eu ame mais nessa vida do que a sua periquitinha. Dona Águia. Periquitinha? Como ele chama? Eu mato ele! A carne é fraca, a oferta é muita. Eu traio, mas a diferença é que eu me arrependo. Por que que eu tenho que gostar ou de homem ou de mulher? Eu posso gostar de alguém? Tem um momento na vida que a gente tem que tomar uma atitude. Mesmo que te condenem por isso. Calma, o Brasil inteiro aqui. Vamos beber mais. Que tal uma brusquetinha? Que brusquetinha? Boa ideia.